Yes, saudações família, daqui é o vosso Fly squad novamente para mais uma batalha onde você decide o resultado hoje. A batalha tem dois artistas que já passaram por nós, mas decidiram voltar para mostrar o seu talento aqui, agora que nós estamos na DSTV 513 Jango Magic. Atenção, siga-nos no Instagram, siga Fly Squad, está a passar aqui agora no Rodapé, Fly Squad, RRPL e I, Inamoto. Siga a página do Jango Magic no Instagram, no Facebook, mete um like e quando a batalha terminar, deixa o nome do vencedor na sua opinião. Eu vou dar sequência. Dando aqui um ralo aos meus dois niggas. Meu boy vai se introduzir, vai falar o bairro e vai dar aqui um rala para o pessoal. Yo, Dallas MC, Morro da Luz, é o Black. Vamos Volta aplaudir, casa, pessoal. Boy. Morro da Luz. Meu nigga que está aqui também vai se introduzir, vai falar o nome do bairro. Chuta aí, boy. É o Boy Seven, é a Bill Black. Prontos para todos os negros do Instituto Superior de Angola. Yeah. Cacuaco. Yes, yes. Isso é uma batalha de Luanda, Cacuaco versus Murro da Luz, Dallas MC versus Pois 7. Eu quero silêncio porque eu vou lançar a moeda. Antes, vocês vão decidir quem vai começar, escolhendo aqui insigne o número. Ok? Cool, cool. A moeda decidiu. Não saia daí, não troque de canal, porque isso aqui hoje vai aquecer. Hein? Então. Boy7, tens 3 minutos. O mais Round 1. É o Boy7! Ok. Liricalmente, tu és criança. Contigo não quer confiança. Falar que estás a nível, isto é mais engraçado que encontrar o preocupado porque fez cair 5 quanzas. Reflete bem antes de fazer uma aliança Isto é batalha dos reis, não é para segurança Tchê! Te frito, te meto na grelha Mesmo sentado num bicoio Tu não me levas, nem de carro, nem de comboio Eu sou mais forte que tu Tá mais claro que o Madruga Ioiu -io. Deixa o teu máximo Não adianta só fingir És um indefeso um MC As tuas barras são tipo balas dos bandidos nos filmes Pode acabar um carregador, o artista só vai atingir Tu estás acostumado com pitbulls, rottweilers e alemão Enquanto eu desde pequeno, um animal de estimação sempre é o leão Isto é para veres que não sou rapper de ilusão Se a quarta temporada for um problema, fly, eu sou a solução Eu sou um gangsta, eu não como mel, eu como abelhas Então não vale a pena tu seguires -se a minha drena Eu tenho uma festa dos frustrados que o convite é se dar dois tiros da perna Xiii, fly tem que existir burocracia, entenda, estou a assim ser sincero. Estás muito abaixo de mim que é para me enfrentar num beiro. Eu deveria te proibir dirigir as tuas pães diretamente para mim. Fly, eu exijo um mensageiro. Tchê, só está um macho. Quatro bolas tipo Messi. Quem enfrenta o BS usa o lema se eu soubesse. Tu só sou quente em período, te aconselho a usar Modex. Rimas correm na mente, águas no Rio Dandy. Fly, porque é peixinho, eu quis um peixe grande. Para ver que teu estado é crítico, não preciso ser under, estás deformado. Teu pai, tipo, comprou esperma no pau grande. Ok, as palavras voam, o que fica é escrita. Você não é que cuia, você é que irrita. Essa gula desse pô-nome, sinceramente, não tá bom. Dallas se encontra nos Estados Unidos. Tu vive no Rocha Pinto, teu nome seria Catinton. Nem que te levarem para um salão, tu nunca ficas belo. Vocês são do tipo que culpam sempre barbeiro quando vos cortam cabelo. Ah, não me sonharam aqui, o gajo falhou no desenho. Você morre que já se. Si. O outro mesmo cortou bem. Você morre que já feio. Muito sábio. Comp... Ok. Tchê. By seven! By seven! Muitos sábios aprovaram que o homem veio do macaco. Mas a tua fisionomia está contra todos esses factos. Por causa da tua barriga, muitos agora estão pensar que o homem veio do sapo. Yeah. Ok! Che! Yeah. By seven! Yeah. By seven! Yeah. By seven! Yeah. Muitos sábios aprovaram. Yeah. Ok, a diferença absoluta é quando entramos em contato. Não precisa de audição, me sente no um fato o O talento é tanto que me sinto agredir anonimato. Time, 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 time. Vamos aplaudir o primeiro round do Boy 7 E, Boy, tem três minutos para o primeiro round. O micro é todo teu, Round one. Ok, assim. Em vez de abrir a boca e falar à toa. Devias eu optar pelo silêncio, seu cabeça de bagre? Só conseguirias me romper se eu fosse considerado o dia mundial do milagre? Vais querer me criticar por dropar um bocadinho calmo? Por ter uma métrica diferente, assim, ao contrário dos demais? Vai, me critica pela diferença enquanto eu rio nas vossas caras por serem todos iguais. Vocês gostam de falar de coisas que desconhecem, seu palhaço. Isso é princípio de idiotice. Nem que o Fly realizasse uma batalha só para os burros, tu perderias por burrice. Eu batalho contigo com excesso de autoconfiança, pronto para qualquer colisão. Cozinho rápido a tua derrota na minha panela de pressão. Porque você é um exemplo simplificado de pessoas que fazem movimentos sem direção. Te causo dificuldades infinitas se me vis com merdas lúdicas. Eu estou a fazer batalhas do estilo crime, que carecem danagens profundas no programa Segurança Pública. Te rompo com inteligência, experiência e tática, sem matérias didáticas, com linguajar antidramáticas, te mando linhas mais dinâmicas. E após essa batalha, pede ao Fly com para exame, porque haverá eles possibilidade de adquirir milhares de doenças psicomáticas. E nunca mais, mas, nunca mais se atreva a me enfrentar com essas vossas porcaria de duplo sentido. Ou não sou desses, boi. Comigo o assunto é barras barras, barras que, quando o cospo movimenta a primeira camada da tua pele. Este é um lixo que, em vez do mundo virar e tua volta as moscas é que fazem isso por ele. Se chamas boi, mas este tipo vaca. É o primeiro paneleiro do movimento hip hop que eu estou a conhecer. E se não lhe aplicarem uma vacina antirrábica, esse rabo não vai parar de crescer. Essa tua inteligência é imatura é muita merda na cabeça que estes teus amigos do grupo do WhatsApp na tua cabeça meteram. Props para os 15 mais um. E desculpe contrariar o ao que disse o Paulo Flores, mas os nossos heróis ainda não morreram. Se preocupa tanto em falar de crise econômica, de subida de dólar, mas nenhum coins a você tem. Se conforma que já nasceste na pobreza. Devias mais já se preocupar em melhorar a tua pronúncia, começar um relacionamento sério com o teu livro de língua portuguesa. Se não me curto, está-se bem. Também não fui feito para agradar lixo ou qualquer outro tipo de bicho da força. Também te inspiras no Big Nelly e dizes que és tipo vinho, tens razão. Eu devia colocar uma rolha nas vossas bocas. Como um adversário, esse povo não te quero. Arranja um gajo mais frustrado e com menos truque. Não é que está aqui toda hora para rimar, ok? Ok? Estás numa batalha, seu palhaço. Guarda esses dois oks para o Facebook. Tu és um puto muito ueque. Tu és um puto muito ueque. Sempre a vi com body break. Eu parto o de moleque. Eu até gostei daquelas tuas músicas que me enviaste, brada, mas só que eu prefiro rap. Time, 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 time. Foi o primeiro round. Vamos agora ao intervalo rápido. Voltamos daqui a bocado. Não saia daí. One. Ok família, estamos de volta para o segundo round. São três minutos novamente, não esqueçam, sigam no Instagram. Deixem a opinião do vencedor da batalha, Fly Squad, TV, Jango E vão lá, comentem, fiquem atentos, baixem o aplicativo, façam tudo o que um gajo está a vos pedir. Ok, Boy Seven, tens três minutos para o segundo round, boy. O make é todo teu, nigga? Round 2 Boy Seven! Ok! Dá-las. deixa desses vocábulos cuidado, porque não passas de um otário, porque daqui a nada para assistir Beronolinga tem que ser entrar com dicionário. Era algo que negava, mas os que acreditam nela sinceramente são tanta. Hoje eu vi que tu só tens dama pela força do ditado, que cada panela tem sua tampa. Tchê! Eu faço rap bruxaria, deixo rappers estagnados, montanhas desabando, bebês nascem prematuros com o impacto das dicas que mando. Dallas, evitador invita, invita, invita o resto. Eu aqui não estou a romper, man, estou a fazer incesto. Como um protesto, eu não mereço MCs do tempo do prodígio, vi faltar respeito. Che! Che! Boy seven! Se não me zango, como Estado, vou partir à tua casa e depois te tiro no zango. Um conselho para ti, nunca toques na colmeia. No rap tu não existes e nem te faço ideia. Cago-te tanto que até acho que tenho uma enorme diarreia. A obsessão de me ganhar, isto vai te fazer crer que alguém está te pragar Acorda deste sono se sonhas me derrotar Porque no momento que pensares que esta hora está a chegar O relógio vai estragar <laughs> Che, Seven! Che, Ok Eu sei que alguém escreveu para ti porque o teu QI não chega És tipo bateria de eslanga, toda hora se carrega Eu sou um agente secreto Não perguntas o porquê e qual é a minha missão o governo aprovou a pena de morte, nosso código penal. Colaboraram com o Fly para me infiltrar na RPL como um teste de execução. <laughs> <G. By> seven! <risos> <G>. <risos> Isto é uma simples jogada de carta e não é para um próprio triunfo. Quando chegares em casa, pergunta no teu pai se como é que eram os bufos. Já que as dallas, eu sou de Detroit, Chicago, Los Angeles e Alabama. Como o teu nome é uma mentira, eu hoje teu filmava quando eu e Obama partilhávamos uma dama. Irônico! O nome é que se aplicaste! Nem no avião que vai para os Estados Unidos você já pegaste. Se pensas me derrotar, vai fazer de ti um herói e reconheço o teu esforço. Mas só que o Rambo amarra a fita na cabeça. E burro como este, vai se amarrar no pescoço. <laughs> yeah, by Seven! Yeah. Ok! És um tolo! És um tolo! Ok, és um tolo! Por isso é que tua mãe que sempre que fosse o aborto Porque todos sabem burro se não é alto é gordo Tchêêêêêêêêêê! Pai seven. Ok Não usa pistola <laughs> Ok não usa pistola quando o inimigo está com o morteiro 60. Perguntava -se primeiro o Fly ser com quem vão te meter antes que somos da terra. Olha que os medrosos contam a história de todos os corajosos que morrem na guerra. Tá, Yeah, Dallas M, Dallas M. Silêncio, pessoal. Silêncio, pessoal. Vamos agora ao segundo round do Dallas M.C. Dallas, tens três minutos, boy. O Mike é todo teu, nigga. Round 2. Bocas fechadas e orelhas abertas. É assim, o teu homicídio eu não gasto balas. Eu tenho forco como a corda, seu bicho do mato. E apesar de não ter ligações constantes com a matemática, mas a tua derrota será fruto de um cálculo exato. A tua idade cronológica é diferente da psicológica. Até agora não consegue sair da infância. Queremos que desistas do rompimento e nem que você discordar. Nós vamos discordar com a tua discordância. Enquanto não tiver skill, perfil, punchlines, metáforas e uma overdose de inteligência, não estarás capacitado para me enfrentar e eu vou considerar essas tuas rimas mais desnecessárias que a tua existência. Eu elimino eliminadores, confundo confundidores. Eu sou tipo feijão maluco na pele de muitos gladiadores. Eu já sabia que viria despreparado para enfrentar esse leão feroz. Porque o palhaço que escreve as merdas do teu rompimento também tem batalha hoje. <laughs> Romper fracos e wecks como tu, esse público que tá aqui a gritar boi, seven, é yeah. eles sabem que é o meu costume. E o Frasco só me trouxe para aqui, para peça a batalha dos conhamas, porque eles sabem que eu sou o Mandume. Estás muito preocupado e limitado em escrever duplo sentido, mas porquê? Me responda ainda. Angola é um país grande, você pode ser MC em Malange, em Benguela, no Cunene, no Moxico. Porquê é que todos só querem ser MC Cabinda? Antigamente eras acólito, agora passaste para alcoólico. Te rompo com flor católico. Eu sou Jesus a ser diabólico. Do murro da luz eu sou simbólico. Estás armado em bactéria, eu te mato com antibiótico. Para me enfrentar, tu não estás capacitado. É melhor pegar todos os teus pertences e essas tuas roupas femininas. Eu te aconselho a dar nação, porque eu já estou a te matar na infância. Já não haverá possibilidade de seres o futuro da nação. A tua mente é muito vazia. Repas como você, há muito tempo eu já disse, Fly. nunca adversário desse tipo, nega. Basta, porque a tua mente é mais vazia que essa tua pasta. Não tem nada aí, brado. Anda tanto com mochila, mas viva atrás da escola, mas prefere ser matumbo. Anda tanto com mochila à aí e... quando lhe não sei para ir para a escola, estica a merda do muzumbo. Eu te mato rápido, miúdo. Eu quero adversários em altura, fly. Eu não quero esse peixe miúdo. Eu te mato eternamente. Estás aqui armado insciente, mante rimas de repente, dá-lhe um fogo ardente. Eu... time, time, time. Vamos aplaudir, vamos agora para o intervalo rápido. Voltamos daqui a bocado para o terceiro e último round. Eu disse que essa batalha seria muito forte. Não esqueça, após a batalha terminar, vá à nossa página do Facebook. Metam um like antes, depois deixem um comentário sobre o vencedor. Vão à página do canal Jango Magic, façam o mesmo. E sigam-nos também no Instagram. Entretanto, Boy7, vamos continuar? O Mike é todo teu, nigga! Round 3 Boy7! Boy7! Ok! Boy seven. okay. Boy seven. Yeah. okay está bem? Controla bem quando tu estás a falar. Disseste que a minha pasta está vazia, vou te mostrar o que está lá. Era algo que me negava. Ok. Aqui tem que falar. Como é que o mais velho desse caga sem se limpar? Estendeu roupa no fio, boi cocô no calção e me deixou uma like. Lhe perguntei se mambo é me disse símbolo da Nike. Mas já que eu não critico, só te mostro como evoluir para começar a se limpar. Trouxe papel jônico para ti. Tchê! Ok! O Pipo não vai te rir, não sente vergonha recebe. Mas já que são dois, dá também um no teu pai que se limpa na parede. Tchê! Passava! Yeah! Ok! Só com essas dicas que eu te. Tchê. Ok! Só com essas dicas que eu te dei, Mônica, você já era. Tá vindo com roupa dos anos 80, por favor, alguém lhe fala que já passou essa era. Eu te bloqueio a saída e te complico o sistema. Tipo que na vida é só contrapartido que governa. O que te completa para me enfrentar, ela vem acompanhar com vocábulo vai fracassar. É tipo quando pedes namoro, a palavra geme no fim, moço, não vai dar. Ok, perdeste o medo, tens ilusão. E já estou chamando atenção. Se tens pau, vai negociar com o meu primo, porque ele é artesão. A tua presença tanta me questionou de onde vens. Teu pai e a tua mãe, quando casaram, eles tinham a burrice como repartição de bens. <laughs> ok, não adianta vir contra mim, nem que fores karateka. Nem que tiveres com ressaca de quem dormiu na discoteca. O último indivíduo que tentou contra mim, vocês viram qual foi o fim, vocês viram como é que ficou a cara do Calho Peteca. <laughs> yeah. By seven! Yeah. By seven! Yeah. By seven. Ok. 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 Diante de destes factos cria retrato, de facto, vou deixar isto... Ouvem. Diante de destes factos cria retrato, de facto, vou deixar isto facto. Faz um curso de caçar rato porque as tuas rimas tá bué gato. Liricalmente são uma técnica de guerra, tenho linhas devastadoras, explosivas que nem garnada. Só tão importante que o ministro da defesa devia me contratar para ingressar nas forças armadas. Ok, te faz atravessar 100 anos num barco sem remo. Sei como é está difícil? Tipo cantei com selmo. Atingir a perfeição remática que vai levar 100 anos para alguém superar. Em pouco tempo bati todos os recordes. Podem ver estão a chorar. By Seven, yeah! By Seven, yeah. yeah! yeah! Ok. No rap serás sempre teu marido e tu serás a minha tola. Não representas perigo nem que vires com pistola. A burrice em abundante, tipo chinês em Angola. Pede alguém para te ajudar, eu sou um fardo pesado, tá sempre embaixo, tipo os amigos da infância do meu calçado. Tchê! Estás a rimas erradas, reclama para quem te escreveu, eu sou fodido, como no tempo de Cristo os fariseu, na minha banda o galo nem que canta nas madrugadas, vai só perguntar se não sou eu. Che! Pois 7 F! Pois é, 7 Pois é, Conscientemente. Che! Yeah. Conscientemente sai da frente, tu não. Ok! Conscientemente sai da. Niggas! Homem! Conscientemente sai da frente, tu não podes fazer frente. Tira o meu nome da boca porque podes perder os dentes. O teu repé de mentira, tipo os discursos do presidente. Yeah! yeah. By seven! Yeah. Boi Time! Yeah. Time! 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 Foi o último round do boy Seven. de tá parabéns. Vamos agora continuar para fechar em grande. Dallas, tens quatro minutos, boy. O make é todo teu, nigga. Round 3. É assim. Não é necessário um médico psiquiatra para conseguirmos diagnosticar a partir do que falas que a tua cabeça não bate bem. Para um descrente, estás muito distante. A tua emoção falou mais alta. No teu primeiro round conseguiste me provar que me conheces muito bem. Disseste que ninguém conseguirá te romper. Então, durante essa batalha, podem me chamar ninguém. Tu só aceitaste batalhar comigo por negligência. O povo sabe que não tens experiência. Eu tenho consciência da tua inconsciência. Isso é notável. Até o cego pode ver. Como é que dizes que és um gladiador com inteligência se nunca te faltou as neiras para dizer? E avisa os teus familiares para não se preocuparem com o caixão porque o tamanho já não fará sentido. Eu corto adversários em pedaço, facilito o processo, faço com que o corpo chegue até ter um caixão feito exclusivamente para ser nascido. É. Tu só entraste no rapper pro banga, com esse teu aspecto de langa, seu paneleiro usa tanga, e tira esse nome de boi porque nós rapazes fica a ti, Wanga. É. Culpa o fly por auxílio ao suicídio, por esse teu homicídio, na terça-feira à noite sem emitido na TV. Ela até já fechou as vistas só para não ter nada a ver. <laughs> Nesse ambiente de trabalho representas uma pasta vazia com o flash já escolheu logo na primeira besteira. Como nem para lixo informático, reciclagem ou repescagem serve. por isso é que ele me contratou novamente para esvaziar essa lixeira. <laughs> e se continuares por teimosia, nunca vencerás ninguém nessa arena nem que te ajudarem no MC Batota. E as tuas batalhas na RPL serão contabilizadas apenas em números de derrotas. Meus pensamentos e inteligência são tão amplos, ao contrário dessas teorias burras e comediantes que você profana. Nunca mais tenta correr atrás das minhas ideias, porque os meus ascendentes pensamentais são de origem queniana. O que você acabou de fazer aqui é o que a gente chama de, de gritaria. E apesar de ser um rapper casa de banho comigo, você não pia. Só conseguirias ganhar essa batalha se fosse realizada num lugar cheio de pessoas vazias. Esse teu cérebro é camaleão, processa muito lento. Tu só consegues pensar a resposta das minhas barras no final do rompimento. Tu não serves de exemplo pra ninguém, nem o Anabis inspira em ti. Você sozinho consegue representar tudo que o povo detesta no MC. Passas a vida criticando os bons rappers. Falando mal de bons rappers, com essas tuas ideias ilícitas de fofoqueiro, vais falando mal de bons rappers atrás. Mas isso só me prova e me demonstra que estás a ser um homem de palavra, porque uma vez já me disseste que aquilo que mais criticas nunca te tornarás. Também entraste na vibe dos Copypast, estes papagaios por opção, que vivem à base de doutrinas, utilizam filósofos e pensadores como fonte de inspiração. Mas atenção, seu papagaio. Esses Sócrates, Aristóteles, Napoleão também foram humanos e tal como os outros também erraram. E se vocês continuarem a traçar os vossos caminhos com os passos que eles já traçaram, vão chegar apenas até onde eles chegaram. Rasgue essas merdas de doutrinas. Rasgue as merdas da doutrina e olha para a tua realidade. Pega a história do passado e põe na tua atualidade. Achas que não existe um Hitler nesse governo que te consome? Aprenda a fazer remissão. Não utiliza apenas a história para decorar datas e nomes. Quando a confiança é demais, normalmente o respeito desaparece. Qualquer gordo, bebucha o balão, com Dallas emagrece. Eu piso na cara de qualquer um, alto, fininho ou caenche E só de tanto te olhar, isso já me causa estresse Não é porque eu calhei contigo, que por causa da tua confiança E quando um dia voltares a batalhar comigo, não vem mais com essas rimas de criança Eu quero um rompimento a sério, quero freestyle verdadeiro Eu sou motorista do rap, você é um simples passageiro Time, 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 time Terminamos a batalha, pessoal. Não esqueçam de votar nas redes sociais: Facebook, Instagram, Resto do Rompimento RRPL. Voltamos a próxima semana com mais um rompimento terrível. One!